Começou nessa quarta-feira, dia 14, aqui no município de Ariquemes, as festividades de Natal. E nós estamos aqui no Teatro Municipal de Ariquemes, porque vai ter um grande teatro, que é o Conto de Natal, e o pessoal já está se preparando. Como você pode ver, nós estamos em cima do palco, dessa vez a cortina está fechada, porque o pessoal vai se preparar para daqui a pouquinho começar o teatro. E aqui está o diretor desse teatro, que é o Carlos Santana, e vai passar mais detalhes. Carlos, fala pra gente, como é que tá a expectativa desse grande evento? Cara, uma expectativa mil, porque é a estreia do nosso teatro, né? Tanto esperado pela nossa população, por nós artistas, né? E a gente tem um prazer imenso, nós estamos muito felizes de trazer o Alto de Natal para dentro do teatro. Agora, no ano 2022, depois de uma longa pandemia, a gente volta aí com as atividades teatrais para a população de Ariquemes. A gente tem que parabenizar a Prefeitura de Ariquemes. Já tiveram vários eventos realizados aqui no teatro. A Praça da Vitória lotada de gente, aproveitando o Natal, mas a festividade começa, o pontapé inicial é aqui, né? Com os eventos de Natal que começam aqui e também lá no Espaço Alternativo. Fala pra gente como é que tá a expectativa da equipe. Daqui a pouquinho a gente vai lá, vai conversar com cada um deles, mas fala pra gente como é que foi preparar esse pessoal. Cara, nós já vem aí há uns meses já se preparando, então a equipe tá muito bem preparada para subir ao palco, uma equipe técnica fantástica, a prefeitura tem dado um apoio fantástico, é um evento, um espetáculo realizado através da Fundação de Cultura, Esporte e Turismo, né? Através da Prefeitura Municipal, e então está um espetáculo belíssimo para toda a população. E fala pra gente, além desse teatro que vai acontecer hoje aqui, outros teatros também acontecerão. Não só aqui, mas também lá no Espaço Alternativo, né? Isso, o nosso espetáculo tem estreia hoje, né? Daqui a pouquinho. E dia 22, lá no Espaço Alternativo, terá a reapresentação do Alto de Natal, que carrega o nome aí de Um Conto de Alegria. É um texto autoral, com um elenco daqui, artistas daqui, envolvem músicos, dançarinos, atores locais, então tá bem bonito e vale a pena assistir. Esse final de ano, então, cheio de novidades. Cheio, cara. É isso, né? Essa época de Natal é isso. É a gente trazer uma mensagem e levar para o público uma mensagem de amor, de paz e esperança, que é o que todos nós precisamos nesse fim de ano. Tá certo. Muito obrigado. Vamos dar uma volta, meu amigo Vitor. Chega aqui, nosso cinegrafista. O pessoal tá se preparando. Tá aqui a Rosângela. Rosângela, vou te pegar no susto. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Fala pra gente, você com certeza foi uma das coordenadoras aqui desse teatro e como é que tá a expectativa? Hoje nós vamos fazer uma participação no Alto de Natal com a equipe do Balé do Centro Cultural, né? O Grupo Liberce Dance. Ah, tá tranquilo, como a gente já dançou aqui 3 vezes, a gente tá bem tranquilo, bem seguro, assim. A equipe é as maiores, né? Então tá bem tranquilo. A expectativa agora é só esperar o público chegar pra gente dar início. Tá certo. A gente vai, vamos lá no camarim, tá um pouquinho escuro aqui porque o pessoal ainda está se preparando. Tem uma equipe ali e tem um pessoal aqui no camarim. São vários camarins que tem aqui, o pessoal está se preparando para esse grande ato. Vem, vamos chegando aqui, vamos dar licença, boa noite, vamos pegar o pessoal no susto aqui. Qual que é o seu nome? José Antônio Campores. Seu José, qual que é o seu personagem? O meu personagem é o homem lá, que é o Olê, ele. E como é que está a expectativa para o teatro? Ótimo. Já tinha se apresentado aqui já? Não, primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. Tá o coração a mil, né? 120 por hora. Com certeza. Qual que é o seu nome? Paloma. Paloma, qual que é o seu personagem? Eu sou cantora. Cantora? Sim. E aí, como é que tá a expectativa pra apresentação? Olha, tá... Nós estamos bem nervosos, pra falar a verdade, né? Porque imagina, tantos anos que esse teatro foi construído e a gente esperando esse momento... Foram o quê? Uns 5 anos para mais esperando esse momento, então é muito emocionante. Com certeza a estrutura aqui é fenomenal. Nossa, é outra vida, né? É um sonho. Agora fala pra gente, você já deve ter se apresentado no antigo teatro lá. No Centro Cultural, né? No Centro Cultural, né? Como é que tá, como é que você vê essa estrutura, o futuro principalmente dos atores aqui da região com a utilização desse novo teatro? Na verdade, é até mais, como eu posso falar? Mais rentável, né? Mais prático. E também, como o espaço é maior, parece que nós podemos ter mais criatividade, no caso, né? Sem contar que a maioria das pessoas cabe muito mais gente aqui do que lá no Centro Cultural. Então, assim, a gente já fica até nervoso porque a gente sabe que tá enchendo ali. E o povo tá chegando. Ai, graças a Deus.
Fizemos várias propagandas, chamando todo mundo de serviço e é isso. Vamos rodar pro lado de cá, vamos falar aqui com o pessoal também. Vou pegar você de surpresa. Qual que é o seu nome? Robson. Robson, qual que é o seu personagem? Eu sou o anunciante, eu sou o soldado romano. Você é o que vai falar mais alto ali, né? É o mais alto, eu sou o que grita com o povo. E aí, como é que tá a sua expectativa para a apresentação? Cara, a nossa expectativa é sempre a melhor, né? A gente espera que o público venha, prestigie nosso trabalho. Então, assim, a gente espera que lote hoje e esperamos que futuramente o teatro seja aberto para a gente poder trabalhar tranquilo aí. E agora fala pra gente como é que foi toda a preparação pra hoje chegar aqui e se apresentar. Cara, corrido, trabalhado, a gente trabalhou bastante, trabalhamos até tarde da noite, trabalhamos mesmo. E assim, e a gente tá fazendo um trabalho pra gente, pro público, e esperamos que todo mundo goste. O público de Arikemes pode esperar uma grande festa hoje, né? Uma grande festa, uma grande apresentação e vai ficar bonito. Tá certo, muito obrigado. De nada. Olha, vamos rodar aqui, o pessoal de outras TVs também estão aqui fazendo a entrevista, porque o evento vai acontecer daqui a pouquinho, mas tem um pessoal no cantinho aqui também que vai se apresentar. Com licença, qual que é o seu nome? Stephanie. Stephanie, qual que é o seu personagem? O personagem é a criança que conversa com a Nossa Senhora. É, e fala pra gente como é que tá a sua expectativa. Eu tô perguntando pra todo mundo, eu sei que cada um tem uma expectativa diferente ali. Né? Certo. Minha expectativa é que vai ocorrer tudo bem, porque a gente ensaiou bastante e é só a gente se esforçar e vai dar tudo certo. Foi quanto tempo de ensaio, de preparo ali? Desde quanto tempo vocês já estão se preparando? Então, faz um tempinho. A gente teve bastantes ensaios, 2 meses aproximadamente. Faz um tempinho. A gente está tentando se esforçar bastante e vai dar tudo certo. Tá certo. Eu vou passar aqui por trás de você, que está bem apertadinho aqui agora. Qual que é o seu nome? Karina. Karina, qual que é o seu personagem? Eu sou a hoteleira. Hoteleira, né? E fala pra gente, como é que está também a sua expectativa para apresentar hoje? Então, a gente espera dar o nosso melhor, que é isso que a gente veio fazer. E vai ser lindo, porque o teatro é maravilhoso, é lindo e emocionante. E como é que foi toda essa preparação para chegar hoje aqui e se apresentar? Foram várias conciliações, trabalho, escola e ensaios. Então a gente fez o máximo que a gente pôde, ensaiou bastante e hoje vamos apresentar uma peça maravilhosa para todos. Coração tá acelerado? Tá. Tá certo, obrigado. Eu viu? Que agradeço. Vamos falar com o rapaz aqui, chega aqui, chega perto da gente aqui. Qual que é o seu nome? Meu nome é Cauã. Cauã, qual que é o seu personagem? Eu vou ser o José da peça. O José? José. O personagem importante. Sim. E como é que tá a expectativa? Você com certeza tem bastante falas, ensaiou bastante. E como é que tá essa expectativa? É a primeira vez que tá se apresentando em Arikemes? Porque o teatro, com certeza, todo mundo tá se apresentando hoje. É, tipo assim, numa dimensão como essa, com o teatro Arikemes, assim, essa plateia enorme, vai ser a primeira vez. Mas já participei de coisas na escola, então foi bem. Mas o nervosismo que tá agora pra esse teatro do tamanho que, nossa, não dá nem pra explicar direito. É muito. E como é que foi todos os ensaios, toda a correria pra chegar até aqui hoje? Foi uma coisa bem. Teve seus desafios, né? Mas foi uma coisa que a gente teve o trabalho duro, mas a gente conseguiu. Firme em todos os ensaios. A gente começava a ensaiar todos os sábados, aí depois começamos, quando chegou perto do ensaio, todos os dias a gente vinha aqui e ensaiava tudo certinho. Então, tá tudo certo. Expectativa grande. Muito grande, nossa, muito ansioso. Coração acelerado. Muito, meu Deus do céu. Tá certo, parabéns, boa peça. Obrigado. Vamos passar por aqui? Tem mais um pessoal também aqui que tá se preparando. Você eu não falei ainda. Ah, olha só, qual que é? O pessoal já te conhece, mas fala pra gente o seu nome. E aí, Albert Kelly Albuquerque, jornalista, e nas horas vagas eu faço vezes de atriz. Rapaz, e eu quase não te reconheci com essa toda produção. E fala pra gente qual que é o seu personagem. Olha, é uma honra viver pela segunda vez Maria, Mãe de Jesus. Porém, nessa edição, eu vivi em 2019, a primeira edição desse espetáculo em Arikemes foi 2018. Em 2019, fui convidada para viver Maria, Mãe de Jesus. E nessa edição, o diretor fez uma releitura, com uma licença poética muito bonita, onde ele faz uma linha temporal em que eu sou Maria após a missão de Jesus. O mais bonito para mim é a honra dupla, porque a minha filha vai fazer Maria na Anunciação. Então, quando o anjo chega e anuncia, dando spoiler para quem não assistiu, no caso vai ser minha filha, que hoje tem 15 anos, e que os teólogos, no geral, concordam
que Maria, mãe de Jesus, tinha mais ou menos essa idade, entre 15 e 16 anos, quando recebeu a missão de ser mãe de Jesus. Tá certo. Eu vou fazer a perguntinha rápida, que o pessoal já está se preparando para poder se apresentar. Como é que está a expectativa? A gente sabe que mudou tudo, a estrutura está totalmente diferente, então a expectativa muda também, né? Totalmente nova, nós ensaiamos bastante. E, assim, o nosso diretor, o Carlos Santana, que é bom dar os créditos para ele, é um cara sensacional. Eu tenho certeza que o trabalho dele vai ser só sucesso. Bom, saímos lá do camarim, viemos aqui onde é que o público já está chegando. A gente pode ver de fundo um grande público chegando. O pessoal já está se preparando para poder assistir esse grande teatro. E aqui do meu lado está o Irineu, presidente da FUNSET, responsável por fazer tudo isso acontecer. Irineu, mais um evento aqui no Teatro Municipal de Ariquemes. Dessa vez, totalmente realizado pela Prefeitura Municipal, juntamente com a FUNSET. Fala pra gente, agora é o pontapé inicial das grandes festividades do Natal desse final de ano, né? É, a cultura de Ariquemes, ela teve uma reviravolta com a gestão da Carla. Até mandar um abraço para a prefeita, que deu total condições para a gente trabalhar. Então, acreditou no trabalho. Chamei o Carlos para a gente conversar, que é o diretor da peça, montamos um projeto oficina de teatro e hoje isso é um fruto dessa oficina que é bancada pela Prefeitura de Ariquemes, é um recurso de RP, então assim a Prefeitura 100% à frente do projeto, está excelente, as festividades começaram, nós vamos agora, hoje, encerrando aqui no teatro com esse espetáculo, mas nós vamos ter a partir do dia 17 ao dia 31 as festas lá no Espaço Alternativo, para coroar com chave de ouro esse evento. Hoje, aqui, eu sei que vai ser um sucesso, alto de Natal, um conto de alegria. Eu assisti o ensaio e confesso, fiquei emocionado assistindo e hoje eu tenho certeza que o público vai ter a mesma reação que eu tive no ensaio. Né? Um sucesso, parabenizar o Carlos, que é o diretor, o Sandromar, que é o assistente, pelo excelente trabalho e para o ano que vem, vem muito mais. Vem muito mais cultura, vem muito mais eventos e vamos usar ainda mais esse teatro aqui. Esse final de ano aqui foi tudo preparado meio na correria, vamos dizer assim. A gente teve a pandemia, as coisas estão voltando à sua normalidade e a gente pode dizer que esse praticamente vai ser o teste do Teatro Municipal de Ariquemes, né? Já tivemos outros eventos anteriores e agora esse é um evento definitivo que vai ser praticamente todo usado aqui, né? Isso, como o teatro ficou muito tempo parado, tudo que a gente está vivenciando aqui é novo, é uma experiência, então nós sabemos o que acertamos, sabemos o que erramos, então nós já temos o que melhorar, né, o que deu certo, mas é bola para frente, já deu tudo certo, os espetáculos de dança foi um sucesso, a apresentação do pessoal que veio de fora foi um sucesso e hoje também vai ser um sucesso. E vale ressaltar o quão importante é a cultura no município de Ariquemes. Hoje, com certeza, tem jovens, crianças aqui que vão ver um teatro desse e vão querer ligar na mente ali e falar, olha, eu quero ser aquilo, eu quero ser ator. E com uma estrutura dessa, o incentivo é maior, né? A cultura, ela cabe em qualquer lugar, em qualquer cidade, qualquer estado, em qualquer país. Então, Ariquemes, nós ficamos com esse teatro parado muito tempo. Ah, não vai ter público, não vai ter público. E esses dias de evento aqui no teatro, nós podemos ter a certeza que público nós vamos ter sim. Basta fazer bons eventos, bons espetáculos, que vai atrair jovem, criança, jovem, adulta, a classe idosa. Vai atingir todo mundo, né? A cultura, ela cabe em qualquer lugar e para qualquer pessoa.